Fala aí galera, beleza? Bem-vindos à Caatinga novamente, bem-vindos aí ao meu canal. Se não é inscrito, se inscreve, se for inscrito, ativa o sininho para receber algumas notificações. Galera, essa plantinha aí que eu acabei de mostrar para vocês aí, né, de início aí no vídeo, ela é conhecida aqui pra gente aqui na Caatinga como chumbinho. Algumas regiões conhecem como cambará de chumbo, certo? Isso aqui é uma das variações do cambará. A frutinha dela realmente parece, né, os carocinhos de chumbo, né? Muito cheirosa, cara. Por isso chama, também conhecido como cambará de cheiro. Bem cheirosa, bem, um aroma bem gostoso mesmo. E claro, ela é medicinal. Tá, vamos especificar aí como podemos usá-la na medicina popular. Problemas respiratórios, bronquite, asma, até mesmo para gripe. Quem tá com catarro no peito aí, como fala aí, é só fazer um chá por infusão. Pessoal, por que que tem que fazer por infusão? Porque se ela passar de certo ponto de cozimento, ela libera alguma toxina, porque ela também é tóxica. Então tem que ser por infusão. O chá por infusão, já falei como que é. Coloca um copo de água fervendo, joga a folha dentro, deixa 5 minutinhos e retira. Deixa esfriar e toma. É, para contusões, galera, quem tem problema de reumatismo, a galera que joga bola, que machuca, da mesma forma, faz o chá por infusão, coloca um paninho dentro ali, retira o pano, uma espécie de compressa, e coloca, deixa uma temperatura que seja suportável e coloca no local da contusão, ali no machucado, tá? Vai fazer esse tratamento aí durante uma semana, vocês vão ver a diferença, tá? É bem funcional o negócio, beleza? Então é isso, galera. E sem contar que ela é ornamental. Por exemplo, na empresa onde eu trabalho tem muito dela. Só que é uma variação da espécie. Não é exatamente essa, tá? Ela essa realmente é ornamental. Essa que eu tô falando. Mas essa aqui a gente encontra na nossa Caatinga. Plantas medicinais, plantas que curam. Galera, é isso. Muito obrigado aí. Forte abraço. Se gostou, deixa o like, compartilha e comenta aí, beleza? Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários que a gente vai conversando, trocando a ideia. Forte abraço, valeu, Feliz Natal aí, já um pouco atrasado, e Feliz Ano Novo para todos vocês aí. Valeu, forte abraço.